nascemos de uma mulher forte. Ela inspira o mundo que queremos construir. De mulheres seguras e donas de si. Determinadas, elas são capazes de iluminar famílias, comunidades. Nosso desafio é eliminar barreiras. Formamos uma teia para apoiar, abraçar, libertar. Para lado a lado, redesenhar sonhos, abrir possibilidades, transformar vidas. Bom dia a todos, meu nome é Luiz Adorno, eu sou repórter investigativo na Record TV. Esta é a mesa sobre dinâmicas do narcotráfico em regiões de fronteira do 15º Encontro do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Estou aqui com os professores Camila Nunes Dias, Luiz Fábio Paiva e Ayala Couto. Mas antes de abrir para a conversa, a gente vai ver um vídeo preparado pela poetisa Mídria. O que eu teria de mais urgente para dizer sobre a crise climática? E sobre o papel da juventude sobre a crise climática. E sobre todos os sonhos destruídos pela crise climática que tem sido causada por gente que acha que o mundo é feito apenas para satisfazer os próprios desejos, quando esquecemos que o futuro deveria ser um bem comum. Nessa cosmofobia, no mundo ocidental, branco, hétero, cis, capitalista, que se pretende único e extermina qualquer forma de vida que tente relembrar o sentido coletivo de existir, que é o que nos trouxe até aqui e do que acabamos de por nos distanciar. O que eu teria de mais urgente para dizer sobre a crise climática? E sobre a queda do céu, crianças e anomames engolidas por garimpeiros, o fogo varrendo as ruas, marianas e brumadinhos, o adormecer dos pampas, o veneno está na mesa do Congresso como prioridade, a boiada passa por cima da floresta, racismo ambiental se soma às opressões que já vivemos, e ainda há quem ache que essa seja a pauta menor. Quando nos desconectamos da vida em toda a sua completude, a divisão binária, humanidade versus natureza, que esquece que somos parte, unidade de um universo amplo e múltiplo, em vias de egoísmo. Às sextas-feiras, não iremos à escola. Enquanto a escola se mantiver reprodutora da máquina de comer futuros, às sextas-feiras, não iremos à escola. E que cada vez mais crianças, adolescentes e jovens de todo mundo tenham apoio de pessoas adultas, que percebam que as greves pelo clima, que são as greves pela vida, pelo direito ao futuro, devem ser greves de corpo presente, de todas as pessoas, que compartilham esse mesmo planeta, antes que não sobre tempo, antes que o fim do mundo seja inadiável, nos façamos presentes, para garantir um amanhã em que todos caibamos. Do igarapé ao oceano, da humanidade aos animais em extinção, que também somos nós, do argelim vermelho mais alto da Amazônia, a savana africana, da Antártica às regiões costeiras onde talvez percamos cidades inteiras submersas. O que eu teria de mais urgente para dizer sobre a crise climática? Que mudemos os verbos e a cifra dê lugar ao espaço de existir para todos. Excelente, Amídria. E agora a gente vai começar a nossa mesa com o professor Luiz Fábio Paiva. Professor, eu queria começar conversando com o senhor é da Universidade Federal do Ceará, mas a nossa mesa está falando sobre as regiões da fronteira. Então, como é que o narcotráfico na região da fronteira acaba refletindo na dinâmica criminal no Ceará e em todo o Nordeste? Olá, pessoal, bom dia. Obrigado. Luiz já inicia, né, com uma questão super pertinente. Bem, eu sou Luiz Fábio, aqui da Universidade Federal do Ceará, do Laboratório de Estudos da Violência, e eu fiz uma pesquisa, que foi um trabalho qualitativo, tá, de pesquisa no campo da área de sociologia, em uma região que é a Tríplice Fronteira Amazônica. Basicamente, essa pesquisa ela se concentrou nas cidades de Tabatinga, Letícia, na Colômbia, no povoado de Santa Rosa, no Peru, e em outras cidades brasileiras, além de Tabatinga, Benjamin Constant e Atalaia do Norte. A intenção desse trabalho, e nesse período eu tentava olhar um pouco para algumas conexões, porque havia ali uma rota, né, chamada Rota dos Solimões, que tem uma repercussão
no Ceará e tem ainda uma repercussão internacional. Então, o meu trabalho, eu costumo sempre brincar assim, ele não é exatamente sobre o narcotráfico, é sobre os efeitos sociais que a produção, comercialização e trânsito de cocaína criam para comunidades na tríplice fronteira. E eu tentava também, Luiz, tratar de uma questão que parece muito... que para mim é muito importante, eu acho que para todas as pessoas que vivem na Amazônia é muito importante. As pessoas falam muitas vezes da Amazônia como se ela fosse uma floresta, né? Então, é uma floresta... Então, o morador da fronteira na Amazônia, ele sofre uma dupla invisibilidade, porque ele é um morador da Amazônia, da maior floresta tropical do planeta, ao mesmo tempo que ele é também um morador de uma região de fronteira pouco conhecida. Então, quando se fala dessa região, se fala justamente pelo seu papel no trânsito, né, da cocaína, que, em geral, vem do Peru, nessa região, e há outras notícias e rumores também de uma cocaína vinda da Colômbia, mas a região do Peru seria a que forneceria as maiores quantidades. E é uma região hoje também, na época que eu pesquisei, essa minha pesquisa foi de 2015 a 2019, 2014 a 2019, perdão, e era uma época também com uma presença muito forte daquela que era considerada a terceira maior facção do país, que era a Família do Norte. Então, a ideia era saber um pouco como é que isso afetava essas pessoas. Como é que essa dinâmica da cocaína afetava as pessoas que viviam ali. Então, eu queria falar delas, né? Então, o meu trabalho foi muito focado nessa conversa com os moradores da região, uma pesquisa qualitativa, com incursões etnográficas e com uma perspectiva muito pautada nas entrevistas e em grupos focais. Então, uma das primeiras coisas assim, que foram importantes nesse processo foi entender um pouco o sentido da cocaína para essas pessoas. Então, a gente está acostumado a pensar a cocaína como ela, o grande mal do universo, né? Então, existe esse objeto, né, que queria uma série de consequências para a sociedade e o Estado se organiza para combatê-lo. Então, a primeira coisa que foi possível observar nessa região é uma outra relação com a cocaína. Nós estamos falando de um espaço social que convive com cocaína desde a primeira apreensão, né, dos documentos que a gente encontrou, é do início da década de 70. Então, eles estão convivendo lá com a cocaína há mais de 40 anos, quando eu cheguei lá para fazer a pesquisa, né? Uma pesquisa também que queria aqui saudar a Flávio, Lindomar, Camila, o Igor e a Camila Holanda. Camila e ó, também as parceiras que eram a equipe, né, que a gente visitamos juntos e também a todos que fazem o Pedro Raposo e ao Rodrigo Reis, que nos ajudaram muito lá, abraçaram essa pesquisa e nos ajudaram a entender um pouquinho como as pessoas vivenciavam essa experiência de ter contato com esse produto que tem um valor, né? Acho que hoje a gente está falando da pasta base, do quilo da pasta base de cocaína, entre 18 a 20 mil. Na época, esses valores eram entre 12 mil, chegando até Manaus. Então, o que é que acontecia? Nós tínhamos ali um produto de muita rentabilidade e que tem um impacto econômico muito grande na vida das pessoas. Então, quando a gente falava do tráfico de drogas, as grandes notícias eram justamente aquelas que envolviam os grandes esquemas da FDN. Então, a FDN, na época, teve, dessa pesquisa, nós tivemos a Operação La Muralha, e na Operação La Muralha, que é justamente a combater essa região, essa rota que chegava até o Ceará, estima-se que cerca de 11 toneladas de cocaína foram apreendidas nessa região. No entanto, os esquemas da FDN eram uns esquemas realmente no atacado. Você tinha grandes quantidades de cocaína que passavam, inclusive eles
construíram lá um esquema nos barcos da região e outros esquemas também aéreos, mas isso é uma parte do que a gente conhece dos esquemas de comercialização de cocaína. Uma outra parte que passa pela transformação dessa pasta base, a pasta base de cocaína, no cloridrato, ela alimenta uma série de pequenos mercados, uma série de pequenos esquemas que, de certa maneira, eles fazem parte tanto de determinadas cotinhas, num determinado mercado local, é o que eles chamam a droga que fica, como eles fazem parte de um esquema de transporte de cocaína em pequenas quantidades. Então, esses pequenos esquemas, eles alcançam, de certa maneira, uma parte da sociedade que, de certa maneira, aprende a conviver e também a viver a partir de um pequeno comércio. Mas de um pequeno comércio que, para uma região que tem dificuldades econômicas bastante conhecidas, você tem um setor de serviço muito precário, uma série de dificuldades econômicas, porque você não tem uma indústria desenvolvida, você não tem uma rede de serviços desenvolvidos, mas você tem uma série de demandas, né, que são constituídas. É uma região que tem ali um imaginário, né, da Zona Franca, criada pela Colômbia também. Então, em Letícia, você tem acesso a uma série de mercadorias, a uma zona que tem um comércio de motos muito intenso. Então, você encontra situações de pequenos esquemas que vão sendo desenvolvidos, e esses pequenos esquemas, eles têm um impacto social imenso. E aí reside um grande problema, porque quando a gente conversava com os operadores, né, de segurança, pessoas que fazem o trabalho da Polícia Federal, da Polícia Militar, da Polícia Civil, do próprio Exército, que nessa região tem um papel também em certas estratégias de policiamento, os próprios operadores reconhecem a dificuldade que é enfrentar não apenas um grupo que está organizado com a estrutura da FDM, mas justamente esses esquemas que que passaram a ser absorvidos pela comunidade e que têm um impacto na vida dessas pessoas. Eu lembro muito da situação, inclusive, de outros países, onde você teve um enfrentamento, né? O caso do Afeganistão é um caso clássico, né? Do enfrentamento à guerra que foi feita ali à papoula e ao ópio, e o impacto econômico, né, que você teve quando você retira ali as plantações e você acaba com esses cultivos. Então, a gente vive uma situação que não é parecida, mas que tem elementos comuns. Então, o que os operadores de segurança chamavam a atenção é: o que é que eu faço quando eu retiro a possibilidade e uma série de oportunidades que são criadas por esses mercados? O que é que eu faço com essa população? O que é que eu faço com o dano econômico que eu também crio ali a partir disso? E aí você está dizendo que a cocaína, então, tem que ser absorvida pela sociedade, legalizada. Então, a questão não chega nem a esse ponto, certo? O que está sendo discutido é: eu tenho uma realidade socioeconômica criada por um mercado ilegal que funciona há 40 anos. Esse é o ponto, certo? Estratégias de políticas públicas que queiram enfrentar essa realidade, elas precisam ser pensadas considerando toda a dinâmica econômica criada no contexto dessas cidades pelo qual passa a cocaína, desde o Peru, da Colômbia, até o Brasil. O que é que acontece com muitos dos enfrentamentos que são feitos à cocaína hoje no nosso país? Eles são absorvidos, né? Eles são absorvidos por grupos
maiores, que conseguem se organizar, conseguem trabalhar com essa cocaína no atacado e, consequentemente, conseguem manejar as esferas públicas, as instâncias de poder que eles precisam para que o negócio se mantenha. Então, eu tenho hoje, né, é impossível você imaginar que pessoas podem sair lá do interior do Peru, passar por toda a região amazônica, chegar até o Ceará e enviar cocaína para a Europa sem a cooperação de agentes públicos e de pessoas que também fazem o mercado formal, que estão no mercado formal, né? Um dos esquemas que acontecia na época do transporte, né, da cocaína para a Europa, acontecia por meio de móveis, né? Uma empresa, inclusive, grandes empresas de madeira do Peru foram fechadas, né, porque se descobriu que parte da madeira compensada que saía de lá saía com cocaína. Então, esses esquemas, eles envolvem camadas da sociedade que são efetivamente privilegiadas, que têm, né, poder de poder político e poder econômico, mas eles também têm um efeito nas dinâmicas locais. Então, nessa região que eu tive a oportunidade de fazer a pesquisa, o que eu consegui observar é que esses mercados ilegais, eles acabam, eles têm um papel na economia local, certo? Você está falando de, como se você, assim, hoje, não significa dizer que pessoas pobres vão se envolver com o mercado ilegal. Não se trata disso, porque a maioria das pessoas pobres e de baixa renda não se envolve. Não se envolve. Os mercados ilegais hoje, eles conseguem alcançar o que eles alcançam porque pessoas com poder econômico conseguem ter, conseguem, inclusive, agenciar os recursos desse mercado para alcançar recursos que eles não alcançariam de outras formas. O que nós não podemos negar é o impacto social desses mercados na rotina de cidades que efetivamente passaram a absorver esses mercados e a trabalhar com eles. Então, hoje eu tenho uma situação que, inclusive, é de assédio, né, onde eu preciso passar determinadas quantidades de cocaína e fazer com que essa cocaína ela chegue ao seu destino. Um dos grandes problemas do tráfico de cocaína, ele é relativamente simples, tá? Eu tenho cocaína produzida no ponto A, que vai passar pelo ponto B e tem que chegar no ponto C. Então, como isso vai acontecer é absolutamente... eu e Camila coordenamos um GT agora na Unpox, onde, né, dois colegas apresentavam o seu trabalho justamente falando disso, né? Falando desses esquemas de passagem que são absolutamente incríveis, né? Você descobre desde submarinos, né, que, assim, produzidos artesanalmente para passar com essa cocaína, até formas de transformação, de manejo químico dessa droga para que elas realmente cheguem ao seu destino. E todas e as frentes, e uma das coisas também que a sociedade pouco discute é que o mercado ilegal de cocaína, ele gera serviço. Esse processo de produção e transporte da cocaína e comercialização da cocaína, não só nos seus destinos, mas por onde a cocaína passa, ela gera uma série de serviços. E esses serviços têm rendimentos econômicos. Esse serviço, ele tem um impacto social numa cidade como São Paulo, ele tem um impacto social numa cidade como Fortaleza e ele tem um outro impacto social em uma cidade como Atalaia do Norte, na fronteira com a região do Vale do Javari, em que aquele morador, muitos trabalhadores pobres têm uma série de dificuldades em função de uma série de outros controles sociais, de outras dinâmicas próprias da região amazônica, de dificuldades em praticamente tudo. Muitas pessoas, poucas pessoas sabem, mas pessoas que residem na floresta amazônica sofrem
com abastecimento d'água. Né? Parece uma grande contradição, né? Porque o Brasil escuta falar da Amazônia como se ela fosse uma grande bacia e as pessoas chegassem ali. Não, aquela água ela precisa também passar por uma série de tratamentos, e eu sempre me recordo, assim, minha primeira semana em Manaus, eu trabalhei na cidade de Manaus, de 2009 a 2013, né, fui professor da Federal do Amazonas, e uma das coisas que marcou muito a minha chegada na cidade de Manaus foi, a primeira semana, falta de água. E eu me perguntava, nossa, estamos aqui na maior bacia, né, de água do mundo, potável do mundo, mas ela não está acessível para aquelas pessoas, porque elas objetivamente muitas vezes não existem. Quando a gente analisa, eu não vou ter tempo de falar disso, mas quando a gente analisa os projetos e políticas públicas que alcançam essas comunidades, muitos dos diagnósticos que sustentam essas políticas públicas não são feitos pensando nas pessoas que residem na região amazônica. Então, isso é um elemento fundamental. Eu preciso entender essa dinâmica local, eu preciso entender como essa dinâmica local absorveu os efeitos sociais do mercado de cocaína, e eu preciso pensar em uma estratégia que não seja simplesmente a prisão das pessoas. Eu recordo tranquilamente que a gente fez uma visita ao presídio de Tabatinga, e nessa visita a gente conversava com o diretor da prisão, e ele disse uma coisa para mim que eu nunca esqueci. Claro que isso é resultado de uma fala, de uma conversação, né? Ele disse assim: olha, eu tenho 141 presos aqui dentro. 140 são pessoas assim que foram pegas com a droga. A gente chegou num barco, estava num saco, estava numa mochila, e foram pegas e estão aqui hoje presas. São pessoas que foram presas como mulas. Eu tenho só uma pessoa que aqui eu consigo identificar, que a gente tem um inquérito, uma investigação, em que, de fato, ela tem uma conexão com um grupo tal, que faz o transporte para o Nordeste, tal, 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 tal. Os outros eram pessoas sem uma participação efetiva, sem outros antecedentes criminais, pessoas que efetivamente não representavam um perigo pela sociedade, a não ser o de transportar em um momento eventual a cocaína, e isso é muito, muito presente, né? Você precisa de pessoas fazendo esse trânsito, e muitas dessas pessoas que fazem esse trânsito não são pessoas que têm um envolvimento, né, orgânico com o grupo, ou mesmo com esse imaginário que nós temos do traficante, né? Que é essa ideia de que é o traficante, como se nós tivéssemos hoje esse o grande problema da nossa sociedade. Obviamente, essa figura, essa imagem do traficante, ela é útil para que uma série de outros, né, pessoas realmente perigosas para a nossa sociedade possam, né, desfrutar, inclusive, do poder político. Então, tá certo, isso professor. São uma série de coisas que foi possível ver dessa pesquisa. Obrigado. Se a gente ficasse conversando aqui, daria 2-3 horas fácil, mas o Denis Pacheco vai nos agredir, porque temos o tempo curto aqui, apenas 15 minutos para cada. Antes de passar a palavra para o próximo professor, eu só vou dizer aqui que quem está assistindo pode enviar perguntas, pode enviar comentários. A exemplo do Antônio José Almeida de Moraes, que acabou comentando: imperiosa a descriminalização de todas as drogas, esse é um tema de saúde pública. Pois é. Agora eu vou passar para o Ayala Colares, o Ayala Couto, da Universidade do Estado do Pará, que preparou uma apresentação sobre o narcotráfico na região da Amazônia. Por favor, professor, 15 minutos o senhor tem para falar com a gente. Obrigado. Bom dia a todos e todas. Espero que o som esteja saindo nítido para todo mundo compreender. Quero parabenizar o Luiz Paulo pela excelente apresentação. Eu acho que falaste coisa certa. Dá para ficar 5 horas, o dia todo, conversando sobre isso aqui, ouvindo ele falar. Então, isso me dá uma responsabilidade maior ainda, né, de não ser tão chato. Então, quero primeiro agradecer o convite do fórum e também dizer que é uma honra estar com pessoas que
vem contribuindo para esse debate. O Luiz Pablo Paiva é um dos professores dentro do nosso contexto nacional que vem desenvolvendo pesquisas dentro dessa dinâmica. A Camila Nunes Dias também, que até hoje eu espero pelo livro da Camila, ainda não consegui ter contato. E o Luiz Adorno também, faz um trabalho muito bom enquanto jornalista, né? Então, eu quero saudar a mesa e os meninos da equipe técnica, né? Estão aí dando apoio para a gente, suporte. Bem, eu vou tentar cumprir meus 15 minutos para a Camila falar, usar bem o tempo, né, para mim não ceder e abrir para o debate. Mas eu vou... o tema, eu coloquei esse, né? Quase parecido com o tema da mesa, que é organizar dinâmicas transfronteiriças do narcotráfico na Amazônia. Eu sou professor Ayala Couto, aqui da Universidade do Estado do Pará, como o Luiz já me apresentou, né? Sou professor da graduação e do programa de pós-graduação em geografia aqui da nossa universidade, da UEPA. E sou pesquisador, né, na área da geografia, mas tento sempre trazer uma abordagem interdisciplinar, né? Então, vou trazer algumas coisas inicialmente para depois trabalhar mais lá adiante, que é o que eu quero tentar compreender melhor. E algumas coisas podem parecer óbvias, né? Por exemplo, sabemos que existe uma dinâmica muito significativa, o Luiz sabe, a Camila sabe, e é óbvio também que o Luiz Pablo também sabe, que envolve a natureza amazônica, né? Uma bacia hidrográfica gigantesca, significativa, que ela se conecta com esses países que fazem fronteira com o Brasil, sobretudo aqueles que se apresentam hoje enquanto produtores de coca, né? Tanto culturalmente, e faz parte de uma realidade muito vinculada a determinados grupos sociais, mas como também dentro de uma dinâmica econômica, assim, que envolve hoje aquilo que se apresenta enquanto droga ilícita, nesse caso, a cocaína, né? Enfim, então essa dinâmica da bacia hidrográfica amazônica, ela já é um elemento indicador de uma conexão que ultrapassa as nossas fronteiras. Pode parecer óbvio, mas não é tão óbvio assim, por quê? Porque também ela aponta para um outro problema, a nossa insuficiência ou a insignificância nas políticas de controle territorial que partem do Estado, ou seja, aí eu me refiro à segurança pública, que mesmo sabendo de uma informação que pode parecer óbvia, não consegue dar conta, por exemplo, de dar um suporte de forma a coibir, por exemplo, a ação do narcotráfico e das redes nessas fronteiras. Tanto é que o Brasil hoje, segundo o relatório apontado do Escritório das Nações Unidas sobre Crimes Globais, é o segundo maior mercado consumidor de cocaína do planeta, ficando apenas atrás dos Estados Unidos, e com grande potencial de ultrapassar também o mercado norte-americano. O que até justifica também essa reestruturação das facções do crime organizado, sobretudo aquelas que atuavam no Sudeste, que hoje atuam em quase todos os estados brasileiros, né? Então, a dinâmica ela é muito complexa. É óbvio também que tem uma região que tem 5 milhões de quilômetros quadrados e representa 59% do território brasileiro, né? Então, tem uma imensidão que também é outro indicativo na questão da problemática aqui. Por quê? Porque ela briga apenas 12,5% da população brasileira, segundo o IBGE. Então, você tem aí 20,3 milhões de habitantes. Então, tem muitas áreas ainda vazias, né, que não foram ocupadas e que servem aí aquilo que eu defino como espaços camuflados, né? Então, quando uma droga, em grande quantidade, ela entra em território brasileiro, às vezes ela não segue direto, porque já há informação que poderá ter uma interceptação da polícia. Então, existem os espaços de camuflagem também que são utilizados, que podem ser, inclusive, comunidades ribeirinhas que são envolvidas diretamente por essa dinâmica das redes. Então, as redes são bastante complexas. E aí eu vou lembrar de uma fala do Luiz Pablo, né, que ele estava destacando, por exemplo, a quantidade de pessoas presas porque foram pegas com drogas, né, que são enquadradas no crime de tráfico, mas a gente sabe que às vezes é um avião, é uma pessoa que é seduzida pelo narcotráfico para transportar a droga, oferece uma quantia, essa pessoa acaba aceitando, porque se vocês conhecerem a Amazônia, e aqueles que conhecem sabem o quanto que nós temos ainda uma população muito vulnerável, com muita pobreza, muita desigualdade, e acaba sendo muito fácil convencer, é mais fácil do que vocês possam imaginar, né? E aí, claro que o Rio Amazonas ele é esse grande corredor, todo mundo sabe também disso. Mas eu não quero destacar aquilo que é óbvio, né, em relação à fluidez. Mas eu quero destacar também aquilo que eu defino aqui como os elementos importantes para se pensar, nesse caso, a Amazônia. Eu vou destacar aí duas drogas importantes, a cocaína,
A cocaína que chega no mercado brasileiro, grande parte é de origem boliviana e peruana, o Luiz destacou bem aí, cresceu muito a presença da cocaína de origem peruana no Brasil, e a gente tem também aqui a chamada supermaconha, o skunk, nesse caso de origem colombiana. A Colômbia está muito mais preocupada, os narcotraficantes colombianos estão muito mais preocupados em manter a dinâmica do mercado com os Estados Unidos, naquela região ali que envolve a conexão com a América Central. Muito mais preocupados nessa dinâmica do que, por exemplo, com uma dinâmica mais vinculada ao mercado brasileiro, né? E aí a gente tem, então, essa presença, nesse caso, da Colômbia no mercado de drogas do Brasil, muito mais presente no que diz respeito às skunk ou supermaconha, né? Enfim. E aí, claro que a gente tem também que destacar dois estados importantes por conta da sua dimensão geográfica territorial, o Amazonas e o estado do Pará. Né? O Amazonas, por exemplo, que seria essa grande porta de entrada, e aí vocês vão entender por que tem essa reconfiguração também das facções, a grande porta de entrada do tráfico de cocaína, até mesmo da skunk também, e o Pará com uma grande área de trânsito, ou seja, então entra pelo Amazonas, mas obrigatoriamente é mais estratégico passar pelo estado do Pará por conta dessa dimensão geográfica significativa, que acaba sendo também um elemento facilitador para essa fluidez e dificultador, por exemplo, para os órgãos de segurança pública, que vocês, se conhecerem o Pará, vão saber o quanto que também é difícil a gente manter a presença do estado em todos os cantos, porque o estado é muito grande, né? E aí você tem essa dinâmica que envolve os rios, mas também envolve as rodovias. E, nos últimos anos, cada vez mais a presença de pistas de pousos clandestinas, quase sempre também algumas, ou em áreas de fazenda, ou em áreas de garimpo, né? O que vem tornando cada vez mais dinâmica essa relação aí. E aí tem tanto uma relação que envolve os mercados nacionais, nesse caso, com vistas a atender o mercado brasileiro, quanto também essa dinâmica que envolve os mercados na Europa, nesse caso, e também até na África. Né? Vamos prosseguir, então, aqui. Então, a gente tem uma dinâmica geográfica espacializada, onde a Amazônia Oriental, nesse caso aí, com essa influência muito mais presente aí da capital Belém, ela seria, então, uma área muito mais integrada para as rotas rodoviárias. As rodovias têm um papel fundamental. Já a Amazônia Ocidental, que parte ali do Amazonas, é uma conectividade que utiliza muito mais os rios. Por isso que é importante dar esse destaque para tentar fazer com que nós possamos compreender também essa dinâmica multimodal do transporte da cocaína, que ora entra pelo rio, depois ela segue de rodovia e ela pode atravessar de uma cidade para outra utilizando aeronaves e, claro, nesse caso, utilizando aí áreas de garimpo, pistas de pousos clandestinos e áreas de fazenda, o que mostra para a gente também uma informação muito mais além do que a gente possa compreender. Ou seja, que não é aquele indivíduo que o Luiz Pablo destacou, que está lá encarcerado, preso, porque foi pego com droga, que é o grande articulador da rede. Mas esses agentes, atores ou sujeitos, sei lá como vocês preferem definir, que utilizam toda uma estrutura, uma mega estrutura de organização para poder dar fluidez e fazer com que a cocaína principalmente chegue a esses principais mercados que, de certa forma, acabam gerando o maior volume de acumulação de capital. Né? Então, é mais ou menos essa ideia. Né? Então, no meio da floresta, a gente tem toda essa dinâmica aí, né, dos espaços clandestinos e tal, das pistas de pouso clandestinas. Né? E aí, a gente não pode deixar de falar que o aeroporto de Belém-Manaus, como a Polícia Federal já fez interceptações, né, e vocês vão ter acompanhado isso, que a gente sabe que esses aeroportos também já foram utilizados como rotas para o mercado internacional. Bem, eu coloquei só esse mapa aqui, está muito complexo e talvez a imagem ela possa não estar muito clara em função da quantidade de informação e por conta do tamanho que está aqui, mas ela mostra justamente essa dinâmica. Né? Então, toda a região ela é extremamente complexa. Que vendendo aqui de cima, por exemplo, do Rio Curu, do Rio em cima, do Rio Negro, do Rio Japurá, né? E aí a grande rota dos Solimões aqui, todos conectados a Manaus e ao Rio Amazonas, tentando para o estado do Pará. Né? E aí,
aqui embaixo, por exemplo, o Rio Purus e o Rio Juruá em cima. Então, todos se conectam até o Rio Solimões, Rio Amazonas, Manaus, em direção aqui ao estado do Pará. E aí destaque, por exemplo, para a cidade de Santarém, aqui no oeste do Pará, e a conexão que se dá pelo Rio Xingu, em direção ali à cidade de Altamira, né? Então, essa parte aqui, que a gente chama de Amazônia Ocidental, essa conexão que se dá pelos rios e por essas rotas aeroviárias que utilizam as pistas clandestinas, elas têm uma fluidez muito mais intensa. E o Pará, por que é importante aqui? Porque pelo Pará a gente já tem essa conexão que se dá pelas rotas rodoviárias. E aí você vai ter uma conexão também que se dá rio e rodovia. Aqui na região metropolitana de Belém e na região do Baixo Tocantins, que vai integrar até aqui a região do sudeste do Pará em direção aqui à região centro-oeste, destacando aqui, por exemplo, o Tocantins, em direção nordeste, destacando aqui a Pará-Maranhão, o estado do Maranhão, em direção à região nordeste. Aí com conexão, por exemplo, com o estado do Piauí, do Ceará e por aí vai, né? Então, a rede ela se estende. É óbvio que eu não procurei explicar aqui essa dimensão, porque não daria, mas a ideia é justamente tentar mostrar essa conexão. Então, eu não posso mais entender enquanto sistema fechado, mas um sistema aberto, conectado com outras regiões, né? Prosseguindo aqui, né? Então, existe uma integração muito bem consolidada. Por exemplo, a gente tem aqui no Pará o porto de Vila do Conde, né, que está por aqui. Hoje é um dos principais pontos de exportação de cocaína. É interessante destacar, e o Luiz Pablo destacou lá na fala dele, e eu vou reforçar aqui, que nos últimos anos houveram muitas apreensões de cocaína com manganês contrabandeado e principalmente de cocaína com madeira contrabandeada também, ou explorada de forma ilícita. Para onde esse minério estava indo, contrabandeado, para onde essa madeira estava indo? Os Países Baixos, Holanda, Bélgica, Luxemburgo, é para aquela região que estava sendo direcionada aquela cocaína apreendida. Inclusive, recentemente foram apreendidos quase uma tonelada de cocaína aqui no porto de Vila dos Cabanos, no município de Barcaena, semana passada, inclusive, isso. A Polícia Federal apreendeu, né? E nessa mega operação, eles conseguiram identificar essa conexão de uma grande organização criminosa do narcotráfico com as áreas de contrabando de garimpo, por exemplo. Então, existe uma relação muito mais consolidada, muito mais estruturada, que já mostra essa dimensão mais multidimensional do narcotráfico. Ou seja, não basta mais a gente partir de um olhar simplista que consiga enxergar apenas o tráfico de drogas, mas a gente tem que olhar mais além. A conexão dele com atividades criminosas, contrabando de madeira, garimpo ilegal, né? Até mesmo a região de plantio de maconha que intensificou na região do Nordeste Paraense, onde áreas de fazenda são arrendadas ou compradas por paulistas, né? E contratam camponeses da região do Pará para trabalhar no plantio e na colheita, né? E quase sempre, quando as operações elas são realizadas, eles não identificam quem são os donos das áreas plantadas. Enfim, identificam mais aqueles que estavam trabalhando na plantação. O que mostra aí claramente aí que a narrativa ela continua ainda prendendo aquele cara bem debaixo da cadeia e deixando solto os grandes articuladores da rede, né? Então, Amazonas e Pará, então, nesse caso, são os estados que têm esse destaque maior aí. Isso poderia nos ajuda a entender, por exemplo, posso destacar aqui, por que que nos últimos anos a gente tem aí cada vez mais essa presença de facções do crime organizado que se direcionaram para a Amazônia. O Luiz destacou a família do Norte, né? Mas a gente pode ter destaque de outras que já estão presentes aqui na região, né? Como o Comando Classe A, no Pará, enfim. E a presença hoje de outras facções, como, por exemplo, o PCC e o Comando Vermelho, que também já atuam na região, né? Então, esse crescimento do mercado de cocaína no Brasil, essa dinâmica mais global também a nível internacional, ela colocou as duas cidades em evidência, ou seja, dentro dessa dinâmica da disputa pelo controle do mercado da droga. Então, por exemplo, o Comando Vermelho é muito mais presente na capital e na região metropolitana. É óbvio que nós não temos uma estrutura igual à do Rio de Janeiro, mas células foram criadas a partir de facções locais e que deu condições, por exemplo, para que esses grupos começassem aos poucos a se estabelecer, não com a mesma estrutura que no Rio de Janeiro. Há exemplo também de Manaus, né, onde células foram criadas a partir de um racha dentro da família do Norte, que deu condições para que hoje grande parte da cidade de Manaus tivesse uma influência muito maior
do Comando Vermelho do que da facção que surge no estado do Amazonas, nesse caso a Família do Norte, que hoje está buscando uma nova configuração com o chamado Cartel do Norte, né? Então, no Amazonas, o FDN surgiu lá em 2007, né? Também dentro do sistema penitenciário. Né? No caso do Pará, a gente teve em 2007, está errado esse dado, só para corrigir, né? Mas foi 2007, a tentativa de criação do primeiro comando do Norte, PCN, que seria uma espécie de célula do PCC aqui, né? Não deu muito certo. O PCC, como você sabe, e a Camila já fez vários trabalhos sobre isso, tem um conhecimento amplo, tem uma estrutura muito mais complexa, muito mais multinacional e multidimensional. Então, nos últimos anos, nós vemos acompanhando vários assaltos a bancos nas cidades do interior, chamado Novo Cangaço, como a gente define aqui no Pará, né? E com presença de criminosos da região sudeste. Né? Então, o PCI não deu muito certo, porque houve uma desarticulação que a própria polícia desarticulou, e aí não deu certo a PCN, e a gente tem logo depois, mais recentemente, o chamado Comando Classe A, né? Que é um grupo que surge mais recentemente, em 2017, na região de Altamira, também dentro do sistema penitenciário, que mostra, por exemplo, quanto que a nossa estrutura carcerária ela também é bastante complicada. Né? E aí o Comando Classe A se tornou uma espécie de aliado, recentemente, do PCC na região. Né? Isso foi importante porque o PCC passou a criar células no estado. Aonde foi que ele entrou? Entrou em municípios como Itaituba, como Altamira, né? Como Jacarecanga, que você tem esses braços, né? Bem ali articulados. Né? E aí o que é interessante, né? Que a gente tem, por exemplo, aqui o braço do PCC na região, que é o Comando Classe A, mas ele representa uma união que envolve o Bonde dos 13, Ifara, Família Terror do Amapá e o primeiro comando da capital. Isso mostra, por exemplo, a conexão que envolve o Acre, o Amapá, Pará e São Paulo. Olha só. Para a gente poder ter uma visão mais ampla das articulações. E também surgiu a chamada Primeira Guerrilha do Norte, uma facção local também. O estado da região, na colônia do Pato, no município de Igarapé-Miri, e na região do Nordeste Paraense surge também aqui a equipe Rex, até afirmo que hoje se intitula Comando Vermelho, né? Nesse caso, a periferia de Belém. Então, hoje, as periferias de Belém, região metropolitana, as pequenas facções que estavam presentes ali, se titulam Comando Vermelho. Né? Aqui a gente fez um mapa para ilustrar, para destacar aqui a Pan-Amazônia. Né? Então, o estado aqui, o mapa mostra aqui, por exemplo, a presença desses grupos nos estados da Amazônia, e da Amazônia Internacional, porque é interessante destacar que há uma conexão que envolve os países da fronteira, senão seria impossível. Se o PCC não tivesse ativação na Colômbia, seria impossível ele poder ter uma relação muito mais presente aqui, porque ele perdeu espaço nos últimos anos para o Comando Vermelho, né? Que hoje essa rota do Solimões, que foi controlada pela Família do Norte, depois passou para o controle do Comando Vermelho, e hoje o PCC encontra-se próximo a essa região, né? Utilizou uma estratégia muito mais interessante, subiu aqui por Rondônia, né? E passou aqui pelo Acre, chegando até essa região, né? Onde o PCC tem articulação, né? Deu toda essa volta aqui para poder chegar. E aqui, os grupos que estão presentes no Pará hoje, tanto aquelas que têm essa dinâmica mais nacional, quanto aquelas que são mais a nível regional, né? Enfim. E aqui, tentando mostrar aqui esses grupos na fronteira, né? Os grupos mais os países da Amazônia, da Amazônia Internacional. Né? As clãs de Los Quisques de Pomino, por exemplo, que está aqui na região aqui do Peru. Né? O PCC está bem aqui na Bolívia, né? Presente, que mostra que ele tem uma estrutura muito mais, de fato, organizada. Né? Enfim, e outros grupos aqui desses países que hoje estão dentro dessa dinâmica do narcotráfico. Né? Ou seja, você no Amapá, todos os outros estados da Amazônia têm visto do Comando Vermelho. Né? O Comando Vermelho não conseguiu se articular no Amapá ainda. Não conseguiu. Como não conseguiu, a gente então tem aí o PCC muito mais próximo ali dos grupos que estão naquela região. Né? Bem, essa imagem aqui ela tenta mostrar, por exemplo, essa migração, né? Não é que se dá, né? Dos estados, né? Não mostrar, por exemplo, o Comando Vermelho, e depois
o PCC, né? Aqui com essa seta mais aqui de outra cor, aqui, cinza, né? Aqui mostra elas entrando nos municípios, né? Nos municípios, né? Mostrando onde é que a gente tem, então, a presença dessas facções nos municípios que a gente pode, não a facção completa da região sudeste, mas o que a gente chama de células aqui, né? De células. Ah, mas por que não tem uma ponta aqui do Amapá? Porque, na verdade, no Amapá são os grupos que são aliados ao PCC, né? Que estão ali, que não permite a entrada do Comando Vermelho. E aí, destacando, por exemplo, toda aquela região de fronteira que envolve ali o Iapoque, as Guianas, que acaba sendo estratégica tanto para a questão que envolve o narcotráfico, como também o contrabando, né? Que é muito forte nessa região aí. Bem, para não estender muito, porque eu já falei mais do que eu deveria, né? Fiz uma tabela aqui, colocando aqui as facções que atuam na região da Amazônia Legal, né? No Acre, na Amazônia, são esses grupos aqui, né? Então, facções com uma estrutura mais nacional, nesse caso, Comando Vermelho e PCC, e aquelas mais locais. A gente não pode desconsiderar, pessoal, essas facções locais, por quê? Porque elas acabam se tornando o braço de articulação da facção nacional. Aquela ideia de entender a dinâmica do lugar para se compreender o mundo, né? Então, seria impossível. Então, o Comando Vermelho não chegou em Belém à toa. Ele chegou porque existiam pequenas facções que foram motivadas a fazer essas alianças e passarem depois a se titular Comando Vermelho. E aqui, todas aqui que existem, né, que a gente conseguiu mapear, destacar nesses estados da região amazônica, né? Para finalizar, né, então, o quadro destaca essas facções criminosas e seus respectivos estados em que elas atuam, né? Isso é importante, a gente tem que destacar aqui, né? Que, embora já presente as principais facções, né, locais, serve de base também de apoio para que as facções maiores possam estabelecer alianças e fazer conexões que tudo para a missão espacial do crime e essa presença em controle do território, né? Nesse caso aí, desafiando, inclusive, o poder da segurança pública, né? Então, a Amazônia acaba sendo essa nova referência para a dinâmica do tráfico de drogas e sua relação com outros crimes que ocorrem na região, dentre eles aí, destacando aí, sobretudo, os crimes ambientais. Então, a gente não pode mais olhar hoje para o narcotráfico separado de algumas atividades criminosas que envolvem o garimpo ilegal, a exploração ilegal de madeira, o contrabando de manganês, por exemplo, enfim, e até mesmo os conflitos fundiários, né? E a ameaça aos povos indígenas e aos povos quilombolas também, que hoje têm a presença dessas facções em seus territórios, como ocorre aqui, por exemplo, no Pará, nos territórios quilombolas, e como ocorre em Roraima e Rondônia com os territórios indígenas. Era essa a minha fala. Eu agradeço a paciência de vocês. Desculpe-me por passar do tempo. Valeu. Obrigado. Obrigado, professor. Eu achei até interessante, em meio a tudo isso que o senhor falou, a relação intrínseca que tem entre as facções e os presídios, né? É, até porque, por exemplo, a ABIN coloca como em teoria, que facções criminosas são as organizações criminosas que têm essa ligação direta com presídio, né? Por isso que, por exemplo, a gente não pode chamar, segundo a ABIN, milícia de facção, mas sim de organização criminosa. Bom, vou passar, o nosso tempo está curto, amanhã é curta aqui, então vou passar agora para a professora Camila Muniz Dias, da Universidade Federal do ABC. A gente já falou muito sobre o narcotráfico na região norte e na região nordeste, professora. E aí eu queria trazer agora a discussão aqui mais para baixo. Centro-oeste, sudeste, São Paulo, principalmente. A senhora também tem 15 minutos. Bom dia a todos, né? Um prazer aqui reencontrar os colegas. Luiz Adorno, Luiz Fábio, com quem eu já tenho essas últimas semanas encontrado virtualmente várias vezes. Ayala, é um prazer te reencontrar. Vou enviar meu livro, eu sei que eu te prometi alguns anos atrás, viu? Por isso que é bom dar uma cobrada ao vivo ali, que a gente fica com vergonha, viu? Eu também agradeço toda a organização, né, do Fórum Brasileiro de Segurança Pública por mais uma vez, né, ter a oportunidade de participar do encontro. Luiz Fábio, na fala dele, né, agradeceu a uma Camila, né, que é outra Camila que fez pesquisa com ele lá na região da Tríplice Fronteira Norte, não fui eu. A gente está com um projeto, né, Luiz, mas ainda não engatou, né, não conseguiu ainda desenvolver. Então, vou falar um pouquinho da área que eu venho, né,
tentando compreender aí desde 2014, né, com muitos, obviamente, muitas interrupções, né, e então vou tentar falar um pouquinho sobre isso. Então, a região, vou focar um pouco a minha fala, é na região de Ponta Porã e Pedro Juan Caballero. Pessoal, só eu tô com a minha fala um pouco... uma gripe desde a semana passada não me deixa assim de vez, né? E, então, eu estou com a fala um pouco, com a voz um pouco estranha por causa disso. É, então, a área de Pedro Juan Caballero e Ponta Porã, eu acho que é, pelo tempo curto que a gente tem aqui, acho que eu vou direto para tentar tratar um pouco o que eu acho que é o mais importante de pensar a respeito, né? É, então, basicamente, é uma área estratégica, né, de entrada de mercadorias, né, que vem tendo como origem o Paraguai, ou tendo como o Paraguai como rota, né, de passagem. Ali é uma entrada importante, porque tem acesso às estradas, às rodovias, enfim, né, bastante, uma fluidez bastante grande em direção ao sudeste, especialmente São Paulo, mas também depois com... direção ao sul e ao centro-oeste, né? Na região ali de Goiás e também Campo Grande, que depois vai ser essas mercadorias podem ser distribuídas para outras regiões. Então, é uma área estratégica, né? É uma área de entrada estratégica. E é uma região que, historicamente, né, o comércio ilícito esteve relacionado a famílias locais, né, tradicionais, sobretudo de maioria de origem libanesa e com dupla nacionalidade, né, brasileira e paraguaia. E desde os anos 90, a gente há uma migração massiva de indivíduos provenientes do Rio de Janeiro e São Paulo, muitos foragidos do sistema prisional, que vão para aquela região tanto para ficar foragido, para se esconder, quanto também para reduzir, né, digamos assim, os intermediários, né, das mercadorias que os grupos dos quais eles participam organizavam nessas regiões urbanas, né, especialmente Rio de Janeiro e São Paulo. Então, desde os anos 90 e especialmente nos anos 2000, com uma presença mais ainda mais massiva, né, de gente do PCC, que aí migravam para a região não mais para os seus empreendimentos individuais, mas também, mas em nome, como missão relacionada ao próprio projeto do PCC de criar ali digamos, um corredor, né, de fluxo ali de mercadorias. Então, essa migração desses indivíduos provenientes, né, o Luiz Adorno falou agora, né, foi falado também pelo Ayala, pelo Luiz, esses indivíduos que migravam ali para a região da fronteira eram principalmente membros do Comando Vermelho e depois, né, do PCC. Então, você tem aí um tensionamento, né, ao longo desse tempo, porque conforme eles tinham parcerias com essas famílias locais e, aos poucos, né, conforme vai intensificando esse processo, vão surgindo os conflitos, né? Especialmente com relação ao PCC. O PCC tem uma característica de uma pretensão de monopólios, então o PCC, em geral, não se contenta em estar ali para, enfim, né, para fazer os seus negócios, ele busca, em geral, algum tipo de hegemonia ou monopólio. Então, a partir de 2010, especialmente 2014, 2015, começa a se intensificar as tensões locais, né? Esse tensionamento vai culminar em 2016 com um evento que todo mundo, né, conhece, que é o assassinato do Jorge Rafá, que na minha concepção equivocadamente é atribuído ao PCC, né? Na verdade, na minha visão, não foi o PCC que cometeu aquele, que organizou, planejou e executou aquele homicídio. Desculpa. Mas o PCC foi um dos atores que esteve envolvido, né, digamos, num pool aí criminal para eliminar o Rafá, porque ele era considerado um entrave para a atuação desses grupos. Então, aí eu acho que o que eu queria, né, trazer essa reflexão de que, com a eliminação do Rafá,
há uma mudança, né, digamos, no poder da região, da dinâmica criminal e, no, e na configuração local dessa região da fronteira, que passa, né, de uma configuração baseada ali na atuação das famílias de origem ali, libanesa e local, pessoas com forte inserção social e econômica e política naquela sociedade, que transitava nos círculos políticos e sociais e que tinham aceitação social, eram respeitadas e que também eram os empresários dos mercados ilícitos também, mas que eram reconhecidos como empresários do setor lícito, né? Então, essas pessoas, além de exercer esse papel preponderante na região, elas eram também, especialmente o Rafá simbolizou isso, né? Durante um período, mas houve outras figuras do mesmo tipo, eram pessoas que, além disso, elas exerciam ali um controle social na região. Então, impediam roubos, furtos, homicídios, impediam no sentido de regular, né? De exercer uma pressão para que essa violência que era presente na região se restringisse aos atores dos mercados ilícitos, sobretudo nos níveis mais baixos, né, dessas redes, e não se espraiasse no sentido de afetar o pujante comércio que também caracteriza essa região. Bom, com a eliminação do Rafá, a gente percebe que há uma espécie de um vácuo de poder na região, desse poder de regulação social, né? Isso porque, né, na minha visão, é um outro equívoco que muitas vezes aparece nas questões, né, relacionadas ao local. O PCC nunca conseguiu estabelecer uma hegemonia ali, né? Então, muitas vezes se fala que agora o PCC dominou. Não me parece que o PCC tenha dominado a região. Então, o que me parece é que essa é uma região onde estão presentes muitos atores, muitos grupos. O PCC certamente é um deles e provavelmente é o que tem maior estruturação e o que mais se beneficiou diretamente com a morte do Rafá, mas não me parece correto a ideia de o PCC ter dominado a região. Por ausência de um ator dominando a região, dominar no sentido de imposição de uma hegemonia, de um controle, de uma regulação social, me parece que, vira e mexe, a gente vê que emergem ciclos de violência mais exacerbados, né? Que merece maior atenção da mídia, né? Como recentemente ocorreu, né? Que inclusive envolveu o assassinato da filha, né, do governador de Amambai, que é o estado, né, do qual Pedro Juan Caballero o departamento, né, do Paraguai, do qual Pedro Juan Caballero é a capital. Então, por ausência justamente desse ator, né, que está, digamos, tem essa capacidade, esse poder, né, de impor ali controles, de regular, é que vira e mexe a disputa entre os grupos que atuam na região e que muitas vezes acabam sobressaindo, né, nas relações, tendo mais repercussão na imprensa. Então, por que o PCC não consegue, digamos assim, dominar a região tal qual ele faz, por exemplo, em São Paulo, que é o estado, né, onde a gente poderia chamar que é uma espécie de um tipo ideal de dominação do PCC é São Paulo, que aqui não tem inimigos, eles... Praticamente todas as favelas, bairros pobres, periferias, prisões, são conduzidas a partir da disciplina, das regras, das normas, através da mediação e da regulação através do PCC. Eu entendo que, em primeiro lugar, né, aqui São Paulo é a base, é o lugar onde o PCC tem um enraizamento comunitário. Né? Aqui é a sua base social, a sua base cultural, a sua base econômica, política. Na comunidade, né, os jovens nascem ali, eles crescem ali, estabelecem relações, né, com as pessoas de relações comunitárias, familiares, de parentesco, etc. Então, é um processo, digamos assim, que já ele se reproduz, né, de geração a geração. Na fronteira, eles são estranhos, não tem esse enraizamento social, não tem essa relação, não são pessoas de confiança, não tem ali nenhuma inserção social ou cultural, são forasteiros, né? Então, uma primeira dificuldade advém daí. Um segundo elemento que eu entendo que é importante é a própria posição desses atores, né? Eles são, em São Paulo, é o local de fixação desses atores, onde está ali, digamos, localizados os seus negócios, no varejo,
né? Por exemplo, que é um local fixo, onde eles estão fixados. A fronteira é um lugar de passagem, né? A fronteira, ela é um lugar de trânsito e não de fixação. Então, a fronteira é lugar de trânsito de mercadorias, é um lugar de trânsito de pessoas também. E por ser lugar de trânsito, de muitos trânsitos, né, de fluxos, é que é muito mais difícil, né, o exercício de uma regulação, de um controle, tanto pelas dificuldades relativas à própria localidade, né, essa transitividade relacionada à localidade, quanto pela falta de ausência realmente de um vínculo social e comunitário, né? Muitas vezes, a gente, para compreender dinâmicas criminais, muitas vezes não, né? Acho que sempre, para compreender dinâmicas criminais, é importante compreender a produção de vínculos, né? E de identidades e de laços entre as pessoas. Em geral, quando um grupo se dá bem em alguma localidade na qual ele migra, é porque já tem uma base cultural ali que dá esse suporte, que é importante. Então, os vínculos não se produzem dessa maneira, né? Então, eu acho que isso que é importante a gente compreender. Para a gente finalizar e ter tempo, né, depois de discutir, eu queria só chamar a atenção para dois processos, né, que eu acho importante, que podem vir a favorecer o PCC, né, no futuro próximo ou no presente. O primeiro deles é um processo de enraizamento, ou não de enraizamento, mas de crescimento do PCC nas prisões do Paraguai, né? Então, esse processo, então, aqui no Brasil, né, o PCC cresce nas prisões e mantém a sua base prisional como elemento-chave caracterizador da sua própria identidade e da sua atuação e do seu fortalecimento, né? Digamos que no Paraguai também haja um crescimento para todo o sistema prisional. Um parênteses, eu não acho que isso é possível, né? Justamente pelas diferenças culturais, enfim, né? Mas digamos que houvesse, aí a gente poderia pensar que esse processo até poderia se intensificar, isso poderia favorecer a posição do PCC na fronteira, porque seria um processo similar ao do Brasil, de dentro para fora, né? O segundo elemento que eu acho que é importante, que pode também favorecer o PCC, é que, ao contrário dos grupos, quadrilhas, associações de base familiar ou étnica, em que você prende ou um indivíduo morre e aquele grupo se desestabiliza, né? Pode se desestabilizar, dependendo da posição desse indivíduo, no caso do PCC, a rede ela é impessoal e ela se recompõe muito facilmente. Então, você prende um, prende outro, mata um, mata outro, manda o pessoal para o sistema penitenciário federal, e eles têm demonstrado, nos últimos quase 30 anos, uma capacidade de se recompor. Por quê? Porque o sistema prisional continua produzindo esses indivíduos. O sistema prisional continua produzindo a mão de obra para o PCC repor as suas perdas nas redes ilícitas que ele constrói, né? Não só aqui em São Paulo, mas em vários estados do Brasil e fora do Brasil também. Então, são fatores que podem favorecer, né, um controle do PCC maior, né? Não um controle, um protagonismo do PCC em relação a outros grupos. Bom, eu não quero também ultrapassar o tempo, né? Quero para a gente poder ouvir as pessoas, né, que estão assistindo. Então, eu paro por aqui e agradeço a todos. Olha só, ainda deixou 2 minutos. Bom, vamos lá. Eu vou abrir para as perguntas. Tem uma pergunta aqui que o Caio Prazeres fez, que o Ayala até falou um pouquinho sobre ela, mas eu acho pertinente, se vocês se os outros dois quiserem responder, que é: existe uma relação da infraestrutura usada pelo narcotráfico e a usada pelos madeireiros ilegais? Existe? Quer responder, Luiz, primeiro? Vai lá. Gente, meu áudio falhou aqui por um instante. Pode repetir, Luiz? Bom, vou repetir, mas como a Ayala já se colocou à disposição, primeiro a Ayala, depois o senhor, tudo bem? A pergunta é: existe uma relação da infraestrutura usada pelo narcotráfico e a usada pelos madeireiros ilegais? Professor Ayala.
Foi bom. Excelente essa pergunta, que era até provocativa. Eu tinha passado, na verdade, para o Luiz falar primeiro que eu. Mas o Muto voltou, depois o Luiz, depois ele cumprimenta com um chutaço, uma bicuda para dentro do gol. Bem, existe, e é esse que é a grande questão, né? A gente tem que entender hoje a agenda da segurança pública na região amazônica. Dentro de uma complexidade que hoje nos permite compreender que a estrutura que o narcotráfico utiliza, os madeireiros também utilizam. É só pegar o relatório das apreensões de drogas, não vai longe, aqui no porto de Vila dos Cabanas, aqui no município de Barcarena, próximo de Belém, há mais ou menos uma hora e 20 minutos de viagem, que foram apreendidas madeira e cocaína. Né? Então, isso deixa bem evidente. Inclusive, uma das principais rotas no estado do Pará é a da chamada rodovia Transcametá, que integra ali o Rio Tocantins, a região do Baixo Tocantins, ali o Rio Tocantins até a região ali que está próximo da região metropolitana em direção a esse município, Barcarena, onde tem o ponto de Vila do Conde. Então, a estrutura ela é utilizada. Né? Ela é utilizada. E aí, como o mecanismo de segurança pública ele observa de forma separada e não consegue entender essa dimensão, que ela é mais complexa. Porque o madeireiro, ele não consegue, ele não é enxergado como traficante, só como madeireiro. Tanto é que quando as narrativas que são apresentadas nos jornais, nas apreensões, coloca assim: droga é apreendida com madeira no porto de Vila do Conde. Nunca assim. Narcotraficantes tiveram queda, não sei o quê, onde foi apreendido droga e madeira. Não. E sempre coloco dentro de uma outra dimensão, né? Tentando olhar as coisas de forma separada. Então, a resposta é que sim, utiliza. Uma das coisas importantes, né, quando a gente estuda as dinâmicas criminais e, sobretudo, a formação desses grupos, é que a gente vai observando que eles vão se apropriando das possibilidades, de todas as possibilidades. Né? Cocaína, ela rende muito dinheiro. Aí ela trouxe a questão da maconha, que também é um elemento que aparece muito. O tráfico de madeira, hoje a Amazônia ela tem uma série de possibilidades em que se tornam, que são objeto da atenção de quem faz o crime. Então, a cocaína, toda essa relação com o mercado, inclusive ilícito, porque além da madeira ilegal, quando dava o exemplo da madeireira na minha apresentação, elas eram madeireiras todas autorizadas. Não é? Elas faziam o transporte para a Europa de madeira compensada. Então, que é como, né, se pode tirar trabalhando a compensação dessa madeira. Então, essas atividades ilegais, elas vão sendo controladas. É até uma coisa que a gente vai observando, não fiz tantos elementos, mas a Ayla já deu aí vários elementos dessa correlação, mas essa atividade ilegal, ela vai se constituindo, ela vai se compondo na medida em que grupos vão, né, facções ou outras quadrilhas vão conseguindo alcançar determinadas atividades e fazer delas um rendimento, né? Ter delas um rendimento interessante. Então, toda essa relação ela é possível e também observável, como a Ayla já destacou aí. Professora Camila, a Maria Gomes Fernandes Escobar acabou enviando uma pergunta para a gente, endereçada ao Luiz Fábio, mas eu acho que a senhora tem plena condição de responder para a gente também. As dinâmicas de pequenos comércios de drogas nas periferias estão se tornando sustento para uma parcela cada vez maior de pessoas em meio à ausência do Estado? Não, eu acho que as dinâmicas de pequeno comércio, de fato, elas são, né, uma forma de sustento para pessoas pobres que, né, nessa crise que a gente se encontra hoje de crescimento da miséria e tal, não tem outra forma de sustento. Agora, acho um equívoco a ideia de ausência do Estado, né? O Estado ele não está ausente nas periferias. Na verdade, essa é uma retórica que o próprio Estado muitas vezes mobiliza para se livrar da sua responsabilidade pela situação que vivem essas pessoas, né? Então, o Estado está presente através da polícia, né, de várias formas. Em São Paulo, por exemplo, não tem lugar que a polícia não adentre. Isso é uma
é uma mentira, né, que se conta muitas vezes. A polícia ela entra onde ela quer, onde tem interesse, e quando ela quer, né? Então, e mesmo outro dia eu fui, por exemplo, num local que tem, né, uma coisa muito clara de presença do crime, mas tem uma escola de cada lado da comunidade. Ou seja, o Estado está lá presente, tem duas escolas enormes, ou seja, o Estado está presente, né? Agora, a questão é que é isso, ele não consegue, as instituições, atores estatais, não conseguem chegar e se apresentar como alternativas a muitas dessas pessoas que vivem nesses espaços, né? Não se consegue legitimar como possibilidade. E é isso, né? Acho que os negócios, hoje, né, a gente tem uma parcela muito grande de pessoas que têm que se virar para não morrer de fome. E esse se virar inclui serviços, né, o trabalho informal, trabalho precarizado, né, informal de todo tipo, muitas vezes análogo à escravidão, dentre eles o tráfico de drogas, que além de informal e muitas vezes análogo à escravidão, em alguns casos, também é ilegal. E aí essa pessoa, além de ser, né, ter o seu trabalho explorado, mal pago, ela pode sofrer as punições, porque é ela que está na ponta ali e é ela que tem a maior probabilidade de ser presa, né, através das incursões das polícias. Tá certo. Agora eu vou chamar a facilitação visual que foi feita pelo designer João Ricardo, que preparou aí para as mais de 160 pessoas que estão acompanhando essa mesa. Opa, tudo bem? Deixa eu compartilhar minha tela. Eu estou terminando de colocar aqui, mas vocês vão ter acesso a toda essa arte aqui. Tá, vocês estão conseguindo ver minha tela, pessoal? Sim. Sim. Legal. Bom, então aqui, né, são os principais insights da fala, né, de vocês três, né, falando um pouco sobre a região da Tríplice Fronteira aqui, com o Luiz e a Ayala, e depois a fala aqui da Camila, que eu estou terminando de colocar, sobre as relações entre o PCC e toda a região ali do Ponta Porã, Pedro Juan Cabaleiro, e depois o pessoal aí pessoal que está assistindo o evento pode ter acesso a isso pelo site mais tarde. Só registrar que eu adorei isso aí. Muito bom, parabéns. Olha, excelente. Obrigado. Muita tecnologia e conhecimento envolvidos. Eu agora quero fazer, então. Pois é, algum de vocês teria alguma coisa que gostaria de acrescentar, que acabou passando desapercebido? A gente ainda tem 3 minutos. Luiz, eu gostaria só de agradecer ao Fórum Brasileiro de Segurança Pública por todo o evento, por toda essa organização, pela oportunidade, agradecer o convite, agradecer também minha grande amiga Camila Dias também, e um prazer sempre estar com você em mesas, e ao Ayala. Um prazer ouvir a Ayala, aprender aqui com você. Então, foi maravilhoso, Luiz, participar aqui com você também. Denis, toda a equipe do fórum, muito obrigado. Eu queria também agradecer, né, nesse tempinho que a gente tem, e dizer que tem vários comentários, né, lá no, eu vi agora há pouco lá no chat, de quem está assistindo, e lembrar que a gente tem discutido aqui dinâmicas, né, ilícitas, que não só elas não se reduziram com o aumento do encarceramento, como elas se complexificaram, né, e se expandiram em sua intensidade e até em sua violência, né? Então, acho que é sempre importante lembrar, né, que então, a prisão ela não é solução para os nossos problemas, nem da violência em si, nem dos mercados ilícitos. Alguém falou no início, né, de uma regulamentação, uma outra política de drogas, acho que é isso, a gente tem que tentar outros caminhos, porque se a gente pode chegar a uma conclusão, é que o atual não está dando certo, né? Não deu em nenhum lugar do mundo. Então, a gente tem que pensar em outras alternativas para lidar com essa questão. E, mais uma vez, agradecer ao Fórum, ao Luiz Adorno, ao Luiz Fábio, e ao Ayala, ao Denis, ao João Ricardo, à Raíssa, a toda a equipe que está aqui, e a todo mundo que está assistindo, né?
E é um abraço, é uma oportunidade muito grande poder, né, encontrar com vocês, ainda que virtualmente, nesses encontros. Obrigada. Bem, queria agradecer também o convite do fórum, agradecer a Raíssa, a Denis e o João, que estavam na equipe técnica aí, trabalhando, né? Gostei muito do que foi apresentado no final aí. O Luiz, Fábio, Camila e Luiz Adorno, mesmo virtualmente, sintam-se abraçados, viu? Foi uma satisfação imensa passar essa manhã com vocês aqui. Espero que os nossos próximos encontros sejam presenciais, para depois da mesa a gente se reunir e continuar trocando a resenha, né? Que geralmente nos eventos presenciais acontece isso. Mas, assim, eu acho que as falas são justamente propositivas e provocativas. A Camila fez uma consideração final agora importante. O nosso método, ele não está dando certo, não deu certo em lugar nenhum, não vai daqui. A gente tem uma política de encarceramento que está muito relacionada a uma política de drogas, de combate às drogas, que ela é extremamente racializada, né? E a gente sabe disso. Nós já temos a terceira maior população carcerária do mundo, mais de 800 mil presos aí. E, de certa forma, a gente tem tanto o encarceramento quanto o genocídio, que afeta essas populações mais vulneráveis, sobretudo elas de favela. E quando a gente fala de Amazônia, a gente já coloca as nossas populações tradicionais nessa dinâmica de vulnerabilidade. Indígenas, quilombolas, ribeirinhos, né, camponeses, povos da floresta, de maneira geral, que estão hoje em meio a essa dinâmica. E o relatório recente do Fórum sobre a cartografia da violência na Amazônia, que a gente realizou, já aponta para essa problemática. Então, os problemas, eles continuaram a existir, só que com outras dinâmicas, com uma outra estrutura, e é preciso repensar nas possíveis soluções. Então, agradeço a todos que estiveram presentes, aqui, e até o próximo encontro, que seja presencial, né? Valeu. Tá certo, agradeço também a todos, agradeço João Ricardo, Denis, Raíssa, agradeço o convite da Samira, uma honra aprender com vocês, como sempre. E agora o evento continua, a gente encerra aqui a nossa mesa e, em vez de falarmos, agora a gente vai acompanhar as demais mesas. Muito obrigado a todos, até a próxima. Eu sou Marcos Veras e quero te convidar para espalhar uma mensagem muito importante que eu e a Uber queremos compartilhar. Preparado? Então vamos lá. Eu quero que você feche os olhos. Agora imagina que você está tranquilamente dentro do seu Uber quando, de repente, um cirurgião atravessa uma rua correndo com um bisturi na mão. Absurda a cena, né? Mas agora me diz, quando você imaginou esse cirurgião, ele era branco ou negro? Aposto que você imaginou um branco. Eu sei porque eu imaginei. E isso sim é absurdo. E é por isso que eu estou aqui, junto com a Uber, para te explicar por que isso acontece. Calma, não sai daí. Vai dizer que você não está curioso para saber por que você imaginou um cirurgião branco? Lembra daquele personagem médico bonitão da novela? Ele era o quê? Branco. E o médico dos filmes? Das séries? Das reportagens? Branco. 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 Essa imagem foi repetida tantas vezes desde que nascemos que, quando a gente pensa em médico, advogado, cientista, a primeira imagem que vem na nossa cabeça é essa, da pessoa branca. Opa! Segura aí, Marcos! Eu sou a Negra Lee e essa é a minha deixa para entrar na sua mente. Branco visualiza branco, mas já parou pra pensar que até mesmo pessoas negras visualizam o cirurgião branco? Mas eu vou ainda mais longe, ou melhor, mais perto, da ficção pra vida real. Levanta a mão comigo. Agora baixe um dedo pra cada frase que você concordar. Já fui atendido por pelo menos 3 médicas ou médicos negros. Aquele restaurante chique que vou em ocasiões especiais está sempre cheio de clientes negros. O chefão da empresa em que trabalho é uma pessoa negra. Ainda acho que eu tô exagerando? Exagero é ter que dar mais exemplos de racismo em pleno 2021. Eu e muitas outras pessoas negras temos uma coleção de frases racistas que já escutamos por aí. Por exemplo, e esse carrão aí, hein? É seu mesmo? Nossa! E esse seu cabelo? Posso pegar? Diferentão, né? Exótico. Como que lava? Você não é tão escuro assim. Você tá mais pra morena, né? E você tá mais pra racista. Essas atitudes estão tão presentes em nosso dia a dia que muitas vezes reproduzimos sem nem pensar. E quando a gente reproduz esse comportamento, geração após geração, a gente contribui para um ciclo infinito causado pelo racismo estrutural. Sim, eu, você, todo mundo. Mesmo que não faça parte da sua realidade, o racismo existe. E nós, pessoas brancas, temos um dever e a responsabilidade de nos posicionar sobre o assunto.
ouça e repare mais nas coisas que acontecem ao seu redor. E lembre-se que nossas atitudes impactam na vida de outras pessoas. Por isso, sempre que presenciar ou vivenciar uma situação de racismo, denuncie. Racismo é crime. Tanto fora quanto dentro da Uber. Para reportar um incidente no app, é só acessar a opção Suas Viagens, clicar na viagem específica e no menu Ajuda, escolher Reportar um problema de segurança e depois Reportar racismo. Repense suas atitudes racistas. Continue a mudança em t.uber.com/racismo. Nascemos de uma mulher forte. Ela inspira o mundo que queremos construir. De mulheres seguras e donas de si. Determinadas, elas são capazes de iluminar famílias, comunidades. Nosso desafio é eliminar barreiras. Formamos uma teia para apoiar, abraçar, libertar. Para lado a lado, redesenhar sonhos, abrir possibilidades, transformar vidas.